E agora, com você, diretamente do Templo de Salomão, a palavra amiga do Bispo Macedo. Graças a Deus, o que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. E que o que é o abrigo do Altíssimo? O que tem sido o abrigo do Altíssimo? Onde é que está o abrigo do Altíssimo? O abrigo do Altíssimo é o altar. É onde nós encontramos conforto, segurança, alimento, saúde, solução. É o altar. E o altar é o lugar onde só sobem aqueles que creem. Porque quem não crê, fica embaixo, ou despreza o altar. Mas aqueles que creem, então estes são abençoados. Você, minha amiga, meu amigo, que tem se preparado para subir ao altar. Você que tem subido ao altar ao longo da sua vida. Você sabe o que eu estou falando. O altar é o lugar da solução. É o lugar onde as pessoas são abençoadas. E aqui, diretamente do altar, do trono de Deus, o trono de Deus, nós abençoamos a sua vida, sua casa, sua família, seu trabalho. Nós abençoamos a sua vida. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E você que crê, diga amém. E graças a Deus. Graças a Deus. Você sabe que a fé não é algo que se consegue na escola, na faculdade, nem na faculdade de teologia. A fé não se consegue assim na esquina da rua. A fé, que é o poder de Deus, é uma revelação dele para os humildes de espírito, para as pessoas que são humildes, humildes. Sejam elas ricas, sejam elas pobres. Mas aqueles que foram escolhidos por Deus são os humildes que recebem a palavra, e essa palavra da boca de Deus faz surtir um efeito violento, assustador, poderoso dentro da pessoa. Você sabe que o profeta Isaías disse: quem creu em nossa pregação? Quem creu? E em seguida ele faz a segunda pergunta: a quem foi revelado? A quem foi revelado? E a quem foi revelado o braço do Senhor? Quer dizer, a fé, o poder de Deus. Então, você que está me ouvindo nesse momento, precisa saber que essa fé que aí está dentro de você é um poder disponível para você. Se a sua fé é grande, é pequena, média, não importa. Ela é capaz de fazer algo extraordinário na sua vida. Porque a fé, amiga e amigo ouvinte, a fé que nós tratamos, a fé sobrenatural, a fé inteligente, a fé racional, ela nunca retrocede diante das dificuldades, dos sofrimentos. A fé que Deus nos dá é interessante. Quanto maior o sofrimento, quanto maior a dor, maior é a fé que surge, que brota dentro do fervoroso, do humilde que recebeu a fé. Sabe, a pessoa
que é de fé, ela vai até as últimas consequências, para a vitória final ou para a morte. Das duas, uma, ou tudo ou nada. Que foi o que aconteceu com Abraão. Abraão, que é o nosso pai, o nosso referencial, o nosso maior exemplo de fé, ele chegou ao ponto de ser provado até as últimas consequências, até os seus limites, quando Deus pediu o seu filho Isaque para sacrificá-lo. E Abraão, por conta dessa fé obstinada, essa fé agressiva, essa fé convicta, essa fé que eu diria uma fé arrojada, que agrada a Deus, essa é a fé que agrada a Deus, Abraão então fez o seu sacrifício. E Deus o honrou por causa disso. Deus, o Todo-Poderoso, o honrou sobremaneira por conta desse sacrifício. E é isso que nós temos a aprender. Quando nós vamos até o fim com a nossa fé, nós provamos a nós mesmos, nós provamos ao diabo que nós cremos no Deus vivo, o Deus de Abraão, de Isaque e de Israel. E que por conta dessa fé, por conta dessa crença, então as bênçãos têm que acontecer nas nossas vidas. E a maior bênção de todas é a salvação eterna, que aliás, é o que nós estaremos falando hoje à noite. Hoje à noite nós estaremos falando sobre, aliás, não só essa noite, mas domingo também, às 10 horas da manhã, nós estaremos dando continuidade sobre o livro da vida, falando sobre o livro da vida e o livro da morte, que são dois livros, o livro da vida e o livro da morte. E o seu nome, o meu nome, está inscrito num desses dois livros. Quer você queira ou não, quer você creia ou não, o seu nome está escrito em um dos livros, seja da vida, seja da morte. Eu tenho certeza que o meu está escrito no livro da vida. Sabe por quê? Porque a Bíblia fala, ensina, que o Espírito Santo testifica, confirma com o meu espírito que o meu livro, que o meu nome está escrito no livro da vida. Então, minha amiga, meu amigo ouvinte, quando a pessoa tem essa qualidade de fé, então, essa fé isenta da religiosidade, essa fé que faz a diferença na nossa vida, que faz a diferença na sua vida. Porque a fé religiosa, ela é toda engessada, é engessada de obrigações, de imposições, de doutrinas humanas. Sabe, a fé religiosa cega, bloqueia o entendimento das pessoas, de forma que elas não conseguem ver. Por isso que muitas pessoas, que inclusive acreditam em Jesus, leem a Bíblia, conhecem a Bíblia, mas vive uma vida tão mesquinha, tão nos limites da miséria, nos limites da destruição, do fracasso, fracasso familiar, fracasso na vida econômica, fracassos e mais fracassos. São pessoas que, por exemplo, você sabe que tem pessoas que vivem um drama, com a insônia, com o nervosismo. São pessoas muito, muito oprimidas, mas são crentes. São crentes. Veem vultos, ouvem vozes. Por que isso? Você sabe que esses sintomas são alguns daqueles que identificam a pessoa que
está oprimida pelos espíritos imundos. Você verifica quantos são os fanáticos nesse mundo. Quantas pessoas dizem crer em Deus e colocam bombas no corpo e saem no meio da multidão para matá-las e matar-se a si também. Quer dizer, é uma fé não racional, não inteligente, mas é uma fé, não tem a menor dúvida. Só que é uma fé que não tem nada a ver com a fé que Deus tem dado aos seus filhos, àqueles que são humildes de espírito. Então, muitas pessoas têm essa crença, entre aspas, em Deus, mas vivem com um problema de dor de cabeça constante, insônia, nervosismo, pessoas que vivem pensando no suicídio, pessoas que vivem com depressão, muita depressão, mas vão na igreja, vão nas igrejas, ouvem as palavras, leem os salmos, mas o que que isso resolve? Então, minha amiga, meu amigo, é por isso que nós estamos focando a fé inteligente. A fé inteligente faz a pessoa subir no altar, ela sacrifica para entrar, subir no altar. A fé religiosa não permite que a pessoa suba no altar. Por quê? Porque ela é cheia de temores, cheia de receios, de dúvidas. Então ela fica embaixo do altar, porque somente sobem ao altar aqueles que creem. E os que creem é que encontram o esconderijo do Altíssimo e, obviamente, são satisfeitos com a segurança sob as asas do Altíssimo. Graças a Deus. Luiz. O que que acontecia? Quem era o seu Luiz quando chegou na igreja? Então, o seu Luiz, quando chegou na igreja, chegou assim, com a vida toda destruída, viciado em bebida, casamento destruído, assim, morava de favor. Assim, eu cheguei num ponto de não ter dinheiro para comprar um litro de leite para minha filha. É, na época, eu cheguei a morar assim, de favor com meu sogro e escutar assim, várias vezes meu sogro, minha sogra, falar assim, por que a filha deles tinha casado comigo. Assim, eu cheguei nessa situação, eu cheguei, faltava uma semana para acabar a campanha de Israel também, e eu tinha ouvido através da televisão também, que eu tinha visto um testemunho para o mendigo, e aquilo me despertou, se tinha jeito para o mendigo, ia ter para mim. E eu vim assim, separado, porque naquela noite que eu vi isso, que eu vinha para a igreja no dia seguinte, o agiota foi em casa para pegar as coisas que eu tinha uma dívida com ele. E aí foi uma guerra, que a minha esposa não queria deixar levar, e eu devia, ou eu tinha que entregar, ou eu estava correndo até risco de vida. E mais foi. Mas assim, no dia eu ainda falei para minha esposa, falei, vamos na igreja. Aí ela até deu risada na hora, mas veio junto. E aí foi dito e feito. Eu cheguei, era a campanha de Israel, e o pastor pregando ali que a sua vida ia ter jeito, ia mudar. Então eu fui para o altar. Fisicamente eu era o mesmo, mas espiritualmente não era o mesmo. Mudou dentro. Mudou dentro. Eu disse como se fosse um leão dali. Ali eu já disse com a certeza que a minha vida ia mudar. E eu também já tomei uma decisão ali, já arrumei uma casa para morar naquela semana com a minha esposa. Já a partir daquele momento não bebi mais. A partir daquele momento acabou tudo, acabou as brigas. O que eu queria era paz, Deus me deu paz. E aí dentro de duas semanas, eu fechei um contrato na época, eu era pedreiro, autônomo, fechei um contrato que sim, já dava para pagar aluguel durante 2 anos. Aí eu falei, realmente Deus funciona. E assim, foi engraçado que o Senhor me deu um sinal, assim, sem eu pedir, sem nada, ele me deu um sinal. Esse sinal dava para pagar aluguel durante 2 anos. Então ali eu já comecei a me estruturar. E aí foi, de fé em fé, campanha em campanha, a vida começou a mudar.
Aí eu consegui, através dali, comprar um terreno, no valor na época 90 mil, onde que eu fiz a minha primeira casa. E aí veio. Aí eu já tinha conseguido comprar um carro zero. Porque a gente só mandava em carro cair nos pedaços, tranco, faltando gasolina. Eu não tenho estudo. Assim, para mim era quase impossível. Estudou até que série? Até a quarta série. Foi meu sangue no altar que mudou a minha vida. Porque ali eu tinha que montar uma empresa que Deus já tinha me direcionado e falou, vai que eu sou contigo. E aí, mas eu tinha que arrumar um engenheiro formado. E aí Deus foi colocando tudo no caminho. Aí, assim, eu montei a empresa. Hoje eu tenho engenheiro formado que trabalha para mim. Eu tenho arquiteto que trabalha para mim. Então aí Deus, assim, fez uma mudança por completa. Eu consegui comprar casa no valor de 800 mil reais. Comprei um apartamento agora no valor de 900 mil reais. Um dos melhores lugares. E assim, e nessa também, eu já estou no altar já. O senhor vai continuar sacrificando? Já sacrifiquei, já. E aí tem apartamento na praia, tem terreno em condomínio fechado. E espiritualmente, que é a maior riqueza, Deus mudou, deu o Espírito Santo pra gente. Então hoje a gente tem de tudo. A gente come nos melhores restaurantes. Assim, a minha família, eu amo minha sogra. Aquela que falava assim, por quê? Queria que a filha dela largasse de mim. Hoje ela dá graças a Deus da filha ter casado comigo. Muito mais virá. Deus abençoe. Qual o nome da senhora? Regiane. O que mudou na sua vida, dona Regiane, na Fogueira Santa? Bem, bispo, eu morava na casa dos meus pais, de favor, casada, dois filhos, meu marido desempregado. E de lá nós fomos morar depois na casa da minha sogra. Uma situação de humilhação. Minha mãe por muitos anos vestiu meus filhos. Nós vivíamos assim, ele não conseguia emprego em lugar nenhum. Saía para trabalhar, procurar emprego e não encontrava. Ele procurou emprego em essas empresas de ônibus. Foi fazer um teste, inclusive até bateu o ônibus e chegou em casa e falou para mim, olha, a partir de hoje eu compro um revólver e viro ladrão. Porque já que eu não arrumo emprego, e a judiação, bispo, é que ele era um homem trabalhador, só que ele batia em portas e não achava nada. E eu saía vendendo lingerie, bijuteria, joias, saía fazendo algo porque eu não queria ficar naquela humilhação, morando de favor e ainda dependendo para comer dos outros. Com dois filhos. Era uma situação humilhante. Então ele chegava em casa, morando de favor, bebia, coisa que ele não estava acostumado a beber. Ele ficava bebendo, aí chegava em casa, dormia bêbado, minha família presenciava isso. Muitas das vezes ele não voltava para casa, sabia que ele estava por orgias, por aí me traía. Era uma situação total de humilhação, de tristeza, de derrota. Porque a pessoa se sente derrotada, porque é a humilhação de você viver dependendo dos outros para comer, para vestir seus filhos e ainda ver todo mundo presenciando. Porque como eu dormia? Morava na casa da mãe. A mãe via, meu pai, minhas irmãs, viam a nossa situação de humilhação, que ele me traía, não vinha dormir em casa. Então, na mesma coisa, era na casa da minha sogra. E eu que sustentava, como ele mesmo diz, eu sustento ele por 2 anos. 2 anos trabalhando, correndo, e jamais, bispo, em momento algum, quando nós saímos com os familiares, eu deixava eles perceber isso. Ele saía para procurar emprego e ele ficava na casa da mãe, quando eu morava na casa da minha mãe. E quando ele morava na casa da minha sogra, aí era outra situação, ele estava na casa dos pais deles, né? Então, mas quando nós saímos com alguns amigos ou com algum familiar, eu tinha dinheiro, eu dava para ele colocar no bolso, para que quando ele fosse pagar alguma coisa, eles vissem que era ele que estava pagando e não eu. Às vezes eu comprava alguma coisa e falava, olha que eu ganhei dele. E eu não tinha ganhado dele. Mas é porque eu não queria, eu via nos olhos dele o sofrimento. E ao mesmo tempo, tudo que acontecia, a gente via que não era normal. Não era normal. E eu vi uma pessoa, conheci uma pessoa, posso falar já o que aconteceu? Uhum, pode. Minha cunhada, ela se separou. E eu vi nela uma coisa fora do comum. Como é que uma pessoa que se separa, que desama outra pessoa, e de repente você vê ela bonita, arrumada, cheirosa, perfumada, e eu sabia do caráter dela, sabia que não era outro homem, sabia que tinha alguma coisa ali. Aí eu cheguei nela, escuta, me falaram que você está indo numa igreja? Me leva nessa igreja? Porque assim, eu já tinha ido em tanto lugar, bispo. Eu já tinha ido acender vela, eu já tinha ido em casa de encosto, eu já tinha igreja que diz que Deus estava prometendo, mas cadê? Não vinha nunca. Aí já tinha ido em lugar que revelava e dizia, ai, tem uma coisa tão linda que vai acontecer na sua vida, mas cadê a coisa linda? Não acontecia. Eram tantas portas, tanta promessa, tanta palavra que você ouvia sair da boca das pessoas, mas mesmo nela você olhava, poxa, quando eu saí da casa de encosto, eu vi assim ao redor, só favela, como é que aquela pessoa podia me prometer uma vida daquela, se eu mesmo ela não tinha? Então era tudo palavra infundada,
que não tinha nada concreto, não tinha nada ali de verdade, de fato. Então, eu lembro que eu vi minha cunhada daquela forma, conheci o caráter dela, sabia que ela era uma mulher séria, e de repente a pessoa se separa, amava o homem e via naquele sofrimento, de repente se separou e feliz. Eu falei, não, alguma coisa tem. Os outros achavam que já era outro namorado. Eu e a família que já conhecia, via que não, que ela estava indo numa igreja. E aí eu pedi, me leva na tua igreja? Ela falou, claro. Olha, bispo, no dia que eu cheguei na igreja, um carro apareceu do nada, bateu no meu carro. Chegando para ir na igreja, na ponte do socorro, um carro veio e bateu. Eu falei, poxa, da onde apareceu esse carro? Ela falou, não, eu vou para a igreja. Esse senhor desceu do carro e falou assim, olha, você bateu no meu carro. Eu falei, mas não bati no carro do senhor. Nós fomos para a delegacia e ela foi para a igreja. Ela falou, Regiane, é um mal querendo te impedir para você não ir para a igreja. Vai lá, faz o B.O. e depois vai lá. Eu cheguei no finalzinho, bispo, da reunião, no finalzinho. Mas escutei uma coisa só. Falou, olha, vai que Deus é contigo. Sabe, foram palavras que eu ouvi, que eu falei, poxa, Deus é comigo. Deus é comigo. Se Deus é comigo, eu nunca tinha ouvido aquilo. Eu tinha ouvido falar, olha, isso é uma aprovação. Isso é um karma. Olha, você tem que desenvolver isso, isso e aquilo. Nunca ninguém disse, vai, que Deus é contigo. O que que Deus é contigo? Meu Deus, qual é o significado de ouvir isso? Que Deus é contigo, eu nunca tinha ouvido aquilo. Aquilo para mim, nossa, meu Deus, nunca mais eu deixei de ouvir. E toda semana comecei a ir para a igreja, fazer as correntes. E logo em seguida, nem um mês, eu creio, chegou o propósito da Fogueira Santa. Mudou? Graças a Deus, bispo. É, falando de hoje, no momento, meu esposo trabalhou por muito... Ele arrumou um emprego, né, logo em seguida, que eu fiz o meu sacrifício. No primeiro, no segundo sacrifício já, ele já estava nessa empresa, entrou trabalhando no almoxerifado. No meu segundo sacrifício já, ele já estava com o terceiro registro, ele já tinha saído do almoxerifado, ia trabalhar de peão, e já estava como líder. Que eles viram nele que ele sabia liderar, e que ele era uma pessoa assim, ele sempre foi assim, aquela pessoa revoltada, que se você falar, você não sabe isso, ele queria mostrar que ele sabia. Então ele foi abraçando aquela oportunidade, foi mostrando que ele sabia, e ele foi aprendendo. Então lá dentro, ele aprendeu o quê? Uma pessoa que não tinha nem ensino médio, que terminou porque eu arrastei, ele falou, não, você tem que terminar. Ele, de ensino médio, e muitas pessoas que tinham lá faculdade de engenharia elétrica, meu marido passou a ser coordenador e de lá ele começou a admitir e demitir engenheiros elétricos. Ele admitia a sabedoria dele, que veio daqui. Foi uma coisa assim, extraordinária, que as pessoas olhavam para ele, e até hoje olham, ele não tem curso superior. Ele não tem diploma de faculdade. E ele admitia e demitia engenheiros eletrônicos. Os engenheiros vinham até ele, ficavam 3 meses. Ele falou, sinto muito, esse não vai me acompanhar. E o patrão dele falava, ó, vê lá com o Valdir. Quer dizer, o patrão dele também, engenheiro eletrônico, falava, não, mas era o Valdir que admitia e demitia. Ficava lá na empresa se ele aceitava. Então, assim, para mim, isso aí, bispo, é uma coisa assim que as pessoas podem olhar e falar assim, não, tem que ter prosperidade, tem que mostrar que a pessoa tem isso. Claro, tem sim, nós temos, mas essa certeza que eu tenho dentro de mim, nada do que eu possa ter, prosperidade, carro, casa, é mais valioso do que a fé que tem dentro de mim. E graças a Deus, eu louvo a Deus por esse privilégio de poder usar a minha fé e Deus ter feito isso também na vida dele. Mudou tudo? Tudo, bispo. O espiritual, o familiar. Graças a Deus, nós temos paz. Meu casamento é um casamento abençoado. Os meus filhos são bênçãos. Meus filhos hoje fazem faculdade de engenharia elétrica. Meu esposo faz 6 anos que ele já trabalha. Antigamente nós chamávamos de bico, porque ele fazia, trabalhava para a empresa e tinha os trabalhos dele por fora, que o patrão também sabia. E eu sempre falava para ele, vamos tirar o CNPJ, vamos abrir empresa. Até que uma vez o patrão também falou, abre uma empresa. Só que o patrão achou que ele ia abrir aquela empresinha de prefeitura, né? Eu falei, não, vamos tirar o CNPJ, não, vamos montar um escritório. Aí meu esposo falou, calma, vamos devagar. Até que, bispo, nessa última fogueira santa que eu fiz esse desafio com Deus, meu esposo fechou um contrato com o banco. E aí, nesse trabalho, ele viu que a proporção do trabalho era tão grande que ele não ia dar conta de trabalhar nesse trabalho onde ele trabalhava 17 anos.
sentou com o patrão, teve uma conversa, os dois choraram, se abraçaram. E graças a Deus, hoje nós temos o nosso escritório. Meu filho mais velho, daqui 2 anos, forma-se engenheiro elétrico. O caçula também já está terminando o primeiro ano. Eu vou ter 2 engenheiros elétricos. Meu esposo não é engenheiro elétrico, mas assim, o diploma que Deus deu no altar para a gente. Eu tenho hoje uma casa de 458 metros quadrados com piscina. Eu tenho carros importados, tenho motos, sabe? Mas é como eu disse para o Senhor, nada é mais precioso do que a presença de Deus, do que o Espírito de Deus direcionando a vida da gente, a fé que eu tenho no altar. Graças a Deus. Então, minha amiga, meu amigo, hoje à noite nós estaremos aqui no Templo de Salomão, às 8 da noite, em ponto. O que significa que você deve chegar, se você quiser participar, meia hora antes. Especialmente você que vem de carro, você também sabe como é que é. Estacionar o carro e guardá-lo na garagem direitinho. Você depois, para sair, tudo leva tempo. Então não vem em cima da hora, porque você vai perder seu tempo, a não ser que você queira ir lá para assistir a reunião lá da Celso Garcia, ali do Brás. Mas, se você quiser participar aqui no templo, diante do Santuário do Altíssimo, se você quiser participar da reunião aqui no templo, você tem que chegar pelo menos meia hora antes, para que você possa se assentar e aguardar no espírito da fé, né? Porque a pessoa, quando vem no templo, ela não é como se ela fosse numa igreja universal qualquer. O templo tem toda uma disciplina, uma ordem, tem todo um protocolo. A pessoa entra, senta, fica guardando em silêncio, em reverência, em respeito. Ela, com temor e tremor, ela se prepara para ouvir a palavra e então entrar na presença de Deus. Hoje à noite, então, estaremos falando sobre o livro da vida, o livro da morte, que vai interessar todas as pessoas que realmente estão investindo, preocupadas em investir na vida eterna. Porque muitas pessoas investem na vida terrena, mas nós estamos preocupados na eterna. Obviamente nem todos querem, mas quem quiser, então hoje à noite aqui no Templo de Salomão, às 8 da noite, nós estaremos participando com vocês aquilo que Deus tem colocado em nossos corações. Ficamos por aqui e amanhã estaremos de volta nesse horário e nesta emissora. Deus abençoe a todos e até lá, em nome do Senhor Jesus.